O vice-prefeito do município de Xorroxó, Bahia, Dilão Oliveira, completou mais um ano de vida nesta quarta-feira, 13 de abril de 2022. Dilão entregou mais de 400 cestas básicas às famílias carentes. Logo em seguida, Dilão saiu para a Feira Livre, e onde foi ali recepcionado por populares, não só da sede de Xorroxó, como dos povoados e distrito. Ao chegar em um dos bares principais da cidade, olha só a multidão que teve o prazer de vir agradecer a Dilan por este ato de humano, não é isso? E Dilan também agradeceu a todos que compareceram ali para receber a cesta básica e recebeu o carinho do povo. Muitos ali, amigos e pessoas que adoram o trabalho de Dilan, também deixou sua homenagem. Está aqui para parabenizar o nosso amigo, irmão e vice-prefeito, meu compadre, Dilan Oliveira. Dilan, parabéns a você hoje, nesse dia, que você continue sendo essa pessoa importante aí no nosso dia a dia, meu amigo. Forte abraço. Venho hoje parabenizar meu amigo de política, de luta, Dilan Oliveira. Desejo sorte, sucesso e vida longa. Tamo junto, meu amigo. Felicidades. Hoje, 13 de abril de 2022, estou aqui na Câmara Municipal, onde fui presidente vários mandatos, para parabenizar hoje o meu amigo do coração, amigo velho, muito tempo, o vice-prefeito Dilan Oliveira, pelo seu aniversário, que é um dia muito especial para ele e para todos nós, de saber que ele está comemorando o ano hoje. É uma pessoa muito importante no nosso município. E só tenho a agradecer muito a ele, Deus dê muitos anos de vida a ele, a todos os seus familiares, para ser um forte e um guerreiro, continuar sendo guerreiro, daqui para frente, se Deus quiser. Aqui agradecer primeiramente a Deus, tenho que parabenizar o vice-prefeito Dilan Oliveira, que hoje é seu dia. Quero que Deus ilumine todos os seus caminhos, muita paz, alegria, seja uma pessoa sempre que você está sendo com o povo, ajudando o próximo. E muito obrigado. Tenho a deixar muita paz, muita saúde, muito ânimo, coragem e força para enfrentar a futura eleição como prefeito. Apoio o Dilan em qualquer circunstância. É meu candidato, é meu parente, é meu amigo, é meu irmão. Está aniversariando hoje. Parabéns, futuro prefeito. Um abraço de seu amigo Betinho de Abraão. Em primeiro lugar, quero dar uma boa tarde a todo mundo aqui da região Xorroxó. Tive o prazer de vir aqui resolver uns problemas e encontrar vários amigos. Inclusive, parabenizar o candidato a prefeito de Xorroxó, meu amigo Dilan Oliveira, que está aniversariando hoje. Quero levar meus parabéns para eles, que Deus lhe conceda aí seus mais caros sonhos. E agradecer a todos que estão aqui presentes, que eu me faço também presente aqui nessa cidade hoje, abraçando também esse povo que está aqui junto. E levar, Dilan, um forte abraço, dizer que você, muito obrigado pelo companheirismo, por que a gente está sendo, por que a gente já foi. E espero que tenha mais caminho para a gente percorrer aí pela frente com sucesso. E vai meu forte abraço do amigo aqui, Etevaldo Barbosa, do fundo do meu coração. Que Deus lhe aumente, Deus lhe ajude e lhe dê muitos anos de vida. Aquele abraço, cara. Parabéns, meu amigo. Desejo muitos anos de vida e paz. E cuide seu povo, que você está cuidando agora. Parabéns a você, parabéns a você. Vejo uma vela acesa, um bolo em cima da mesa, enfeitando o santo dia. O seu celular tocando e a turma toda gritando parabéns com alegria. Parabéns a você, parabéns a você. Este dia seu amor me beija com mais sabor, sentindo amizade pura. Por ter te dado um presente, ter colhido um beijo quente da mais feliz criatura. Parabéns a você, parabéns a você. Eu já fiz um comentário desse seu aniversário, da alegria do seu povo. Peça força Terça-feira, dia superando, 20, adeus ao que é para o ano, 26, que vai 15 ter mil em festa. Macururé. Tepetone Bahia, essa sua melhor companhia, que te mantém informado noite e dia e noite, seja onde estiver. Tone Bahia, a TV mais quente da Bahia.